levanta a primeira barra. Ok. Quem é o primeiro a saudar?
Eles fazem uma passagem de altura da minha vida também, porque... Vai na merda! Mas deve-se perdido o coisa. Pra quê? O Paulo, azeitona. O Paulo, tá de sol? Paulo, estás aí, Paulo? Estou com a coxinha. Olha, já tenho um instrumento na mão. Olha, tem um que era de classe. Vai, João! Isto é para pedir o macho. Esta merda é uma prova olímpica. Ok, vocês estão indo aos meus por aqui. Vai ser na prova. Estudei. Mais alto.